Senhores passageiros, o comboio regional, CP regional, procedente de Coimbra e com destino a Aveiro, vai dar entrada na linha número 1. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.
Senhores passageiros, atenção à passagem de um comboio sem paragem na linha número 2. Para a vossa segurança, pedimos que se afastem dos limites da plataforma. Senhores passageiros, o comboio regional, sempre regional, procedente de Aveiro. A sua hora prevista de chegada é às 16 horas e 26 minutos. Pedimos a vossa compreensão pelos incómodos causados. Senhores passageiros, o comboio regional, CP regional, procedente de Aveiro e com destino a Coimbra, vai dar entrada na linha número 2. Efetua paragens para todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.
Regional, CP Regional, procedente de Coimbra e com destino a Aveiro, vai dar entrada na linha número 1. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.